Pensando no que eu daria de dica pro Bruno há 10 anos, teve coisas que eu repetiria, embora ele já fizesse, que é: comece a investir o quanto antes, porque para você chegar na liberdade financeira, são necessárias 3 coisas. E quanto mais você tem de um, menos precisa das outras. É tempo, dinheiro e juros, acima da inflação. Hoje a gente tem juros altos, e vários de vocês têm muito tempo e tem pouco dinheiro. Então tem 2 ingredientes muito grandes nessa conta que precisa de 3. E basta começar a investir desde cedo. Mas o outro ponto, considerando que o resultado dos investimentos ele vai demorar para aparecer, porque se você tem muitos juros, mas investe pouco dinheiro, é um rendimento grande sobre um patrimônio pequeno, então não vai ser da noite pro dia. Seria na questão de tentar empreender, porque se for pegar o nosso primeiro milhão, ele demorou, desde quando eu comecei a investir com 17 anos, 12 anos para ser conquistado. E depois que a gente começou a empreender no digital, demorou 7 meses para vir o segundo, depois veio o terceiro, quarto, quinto. Infelizmente até hoje tá vindo, a gente não sabe de onde isso vai parar, porque a gente tava dentro do ecossistema certo.